Bem-vindos pessoal ao curso de Bolsa de Valores Forex e Mini Intes gratuito são análises de longo e médio prazo e estratégia de day trade swing trade position trading que você aprende gratuitamente nesse curso diário para bolsa de valores com ações Forex e Mini índices no mercado futuro. Nosso website www.traderprofissional.com.br nossa homepage tem esse banner aqui, pessoal, principal, tá? Que é o curso de teste gratuito. Então nesse banner você clica aqui. E você se cadastra porque toda vez que sair um vídeo novo, quase todos os dias de segunda a sexta tem, você ficará atualizado com vídeos de primeira qualidade. Meu meu nome é Leandro Santos, sou o diretor do Instituto Trader Profissional. Sou trader profissional, administro capital para terceiros também. Sou programador desenvolvedor, quem desenvolveu o site, e o sistema e o software Speed Risk Manager foi eu mesmo. E também entendo muito sobre programação neurolinguística, se quiser saber mais sobre mim, você clica aqui em quem somos nós e leia o conteúdo institucional. Boa noite pessoal, hoje dia 22, dia 6 de agosto de 2014. E vou estar fazendo um vídeo de swing trade na Fleury, então em vídeos passados eu tinha falado que a Fleury tinha chance de vir testar esse fundo com alta probabilidade, porque rompeu essas resistências e suportes especiais da técnica Fractal Profits que nós utilizamos, que faz parte da nossa metodologia e estratégia que nós utilizamos. E houve então o um rompimento e desse ponto aqui verde, que era o ponto chave de rompimento onde poderia acontecer a explosão de queda, onde já aconteceria esse movimento de queda significativo. Então, o swing trader no gráfico de 60 minutos poderia utilizando o método reversion profit também, tá fazendo um swing trade com base esses rompimentos especiais. Então a gente vai lá para os 60 minutos. Né? O ponto que a gente tem que entrar na operação é aonde? Exatamente na Price Trend Line. Que é essa média móvel azul especial aqui que a gente utiliza. Deu o sinal de venda aqui. E o nosso alvo inicial é aqui. tá? Esse é o nosso alvo inicial. Chegou nesse alvo. Mas o que a nossa metodologia faz? Indica Um ponto de saída operacional ideal. Então, quando bateu nesse alvo. Não fez nenhuma hesitação. Se fizesse um fundo duplo, se a Prof Line, que é a linha amarela lá embaixo, tivesse indicado divergência, então o trader sairia exatamente aqui e já ganharia um lucro. Mas o nosso método permitiu que o swing trader continuasse no método, continuasse na operação, porque houve o rompimento dessa dessa outra desse outro suporte especial então essa técnica que a gente utiliza chamada shadow candles já vou falar daqui a pouco para vocês trata-se de rompimentos especiais em resistências e suportes ocultos que não dá para você ver no gráfico existem cálculos especiais para você traçar esses cálculos e que fazem explosões de movimentos como aconteceu na fleury certo então como houve o rompimento desse próximo próxima resistência especial o Preço depois disso já veio para essa próxima resistência para esse, esse próximo suporte alvo. Tá. E eu tinha falado bem antes, é, há muitos dias atrás, que a Fiori poderia ter feito isso. Então, tem vídeos comprobatórios do dia passado. Que a minha metodologia disse que a flori poderia estar tá, tá fazendo isso, certo? E agora, o nosso método aqui é ele ainda não está não indicando divergência. Tá, mas ao chegar nesse ponto aqui de suporte, exatamente nesse fundo, que é um fundo histórico na Fleury inclusive, a gente vem aqui no gráfico mensal, ó, é um fundo histórico isso aqui. Então se fizer alguma hesitação ali, qualquer indicativo de hesitação, um fundo duplo por exemplo, nem precisa da divergência na Prof o trader já pode estar tá saindo ali ou a qualquer momento aqui. É, eu protegeria o lucro aqui nesse topo confirmado, já estaria lucrando aqui cerca de 11% nesse swing trade para um risco aqui de 2.77%. Isso considerando a oscilação percentual, é porque nosso manejo de risco não trata é, de fazer um manejo de risco só pela oscilação percentual. É muito mais complexo, tem que estudar, não tem como tá explicando aqui. Então mais uma vez aqui a gente está provando que o nosso método permite é, determinar esses movimentos agressivos do mercado e a gente entra numa operação e quando, e quando a gente acerta a gente consegue ganhar bem é, então agora as novidades do curso trader profissional avançado é que eu já estou quase terminando a programação mas é, o curso completo ele já está atualizado para os alunos que já compraram o curso e antes tinha 24 horas esse curso aqui hoje está com 31 horas tudo via download o preço continuou o mesmo, embora a carga horária aumentou, foi uma melhoria do curso. Então, quem comprou o curso antes tem a atualização automática é, gratuita para sempre, tá? E aqui no conteúdo do curso, o que foi adicionado? Foi adicionado para o mini índice, tá? Que antes tinha só introdução ao mini índice, curso excelente. Depois foi adicionado o método Eagle para mim que eu utilize tem a operação real envolvendo um capital grande aqui que eu fiz ao vivo tudo comprovado nota de corretagem comprovado tem o link aqui do YouTube é, e a tecnologia Shadow Candlestick que fez exatamente isso aqui acertou esses movimentos do mercado é, e aqui foi né uma análise uma simulação mas eu, eu falei antes que acontecer e aconteceu. Então está comprovado a eficácia do método. Mas eu também já fiz operação com isso, com dinheiro real ao vivo. Foi gravado com ordens comprobatórias do dinheiro envolvido e aplicado. E o lucro de um por cento que eu tive nessa operação tem o link aqui. É, então foi adicionado 5.22 minutos. 5 horas e 22 minutos para essa tecnologia Shadow Candlestick no curso. E foi adicionado. O curso de Minientes, de mais uma hora e 32 minutos. Então, o curso tem 31 horas e o principal é um curso que tem uma metodologia comprovada na prática, não é simulação, não é teoria. Tá? E é raro uma escola ter essas comprovações que eu demonstro aqui para vocês no site. Essa atualização aqui no site não se encontra ainda, tá? eu só estou dando um aviso porque vai demorar um pouquinho, eu tenho que fazer uns testes. Eu estou super ocupado também, bem sobrecarregado. Então demora um pouco para eu atualizar, devido a todos os testes que eu tenho que fazer antes de oficializar. Bom, muito obrigado e a amanhã a gente volta com, com uma nova videoaula.